Da Prefeitura Municipal de Caxias, que faz esse trabalho coordenado com as demais forças de segurança para que o evento tenha um melhor andamento e todas as pessoas possam praticar a sua fé com segurança durante o dia 12. Esse ano será dia 12 de janeiro. Ainda mais que é domingo, a única coisa que eu acho que nós vamos enfatizar também é pedir aos vendedores ambulantes bebida, garrafa pet, lata. E também os que estiverem chegando. E os que estiverem chegando, o povo, eles lá na mesa. E orientar que colocar na garrafa pet, não está com isso, com garrafa pet. Exato. Todos devem ser registrados. Só os ambulantes. Isso aí a gente já vai evitar muita coisa dentro do lado. Não tem como evitar o cara passar com uma caixa, vai falar com uma garrafa. Mas eu quero saber se você está registrado.